Vamos fazer uma live aqui, fazer um... Tá com um retorno aí, Guilherme, vamos... O pessoal tá entrando aí na live, vamos bater um papo bem bacana aí com todos os profissionais da beleza. Eu acredito que vai ser uma tarde aí muito proveitosa. Aproveitando já, parabenizando todas as mulheres desse mundão, né, pelo Dia Internacional da Mulher, elas que cada vez mais estão presentes aí no nosso dia a dia, somando, contribuindo e somente ampliando ainda mais aí todas as situações aí. Um beijão aí para todas as cabeleireiras, né? Uma profissão linda que mexe com a autoestima das pessoas. E acredito que nós vamos aí bater um papo bem interessante, pessoal. Vamos falar bastante aí da linha Home Care, né? Tá com atraso, Guilherme? Tá normal? Tá tudo ok? O Guilherme do Marte tá aqui. Ale Christian, where are you from? É isso aí. Hi, Christian. How are you? Aê, aí, nosso técnico que agora, coordenador de técnico internacional Garden Flowers Cosmetics, levando a Garden aí pro solo do Tio Sam, né, Ale? Isso aí. Vamos bater um papo bem legal aí. Deixa o pessoal ir entrando, Ale. E vamos falar bastante. É legal porque você vai falar da cultura que é aí, a cultura que também você na Bélgica presenciou, né? Você que esteve ali na Europa, a cultura de Portugal. Estamos com nossos amigos, os distribuidores de Portugal nos acompanhando aqui, né? Nessa tarde maravilhosa. Uma boa tarde a todos vocês que estão entrando aí, pessoal. Sejam bem-vindos. Acredito que vai ser uma tarde de negócios, uma tarde de empresário para empresário, empresários da beleza e a indústria cosmética querendo trazer vocês, animar vocês, segurar firme, né, Ale? Estamos aqui no Brasil, acredito que Estados Unidos, os números já vêm caindo bastante. Aqui no Brasil a gente está bem esperançoso com o fim aí dessa loucura, dessa pandemia para junho, julho, acho que vai diminuir muito. A gente vê um número já bem decrescente de morte alguns idosos, né? Então já diminuiu muito isso. E agora o soro aí do Instituto Butantan que vem nos dar um up, uma animação aí de cura mesmo, né? Então nós estamos aí com um otimismo muito bacana. Lógico que ainda temos que ter essa prudência. É o que eu falei para todo mundo, né? Todos os amigos nossos, aí o Guilherme, a Beatriz está aqui acompanhando conosco a live, que já atravessamos o pior momento, estamos chegando já próximo à areia, não vamos descuidar nem um minuto. Graças a Deus, né, Ale, os empresários da beleza, os profissionais cabeleireiros, eles já tinham os cuidados da biossegurança, já existia isso nos salões, não sei por que os governantes não entenderam isso ainda, já existia protocolo antes de pandemia, né, da biossegurança que todos os profissionais praticavam e, infelizmente, colocaram nós, mais uma vez, numa condição de não essencial, mesmo sabendo que os salões trabalham com hora marcada. Né, Ale? Não existe mais aquele salão de passagem. A grande maioria dos salões hoje trabalha com hora marcada. Então, peço aí uma atenção especial a todos os governantes, entender de uma vez por todas a profissão do cabeleireiro, barbeiro, barbeira e cabeleireiras. De uma vez por todas, eles têm que entender e presenciar e estar em campo, saber como funciona salões de beleza, né, Ale? Salão de beleza sempre atuou com hora marcada. E com a pandemia, eles conseguiram adequar ainda mais esse sistema de hora marcada. Então, contaminação dentro do salão nunca existiu, pessoal. Então, infelizmente, por respeito às autoridades, vamos aí entrar num lockdown aqui no Brasil, mas vai ser 15 dias, né, Guilherme? Vocês vão me corrigindo aí. 15 dias, Ale, mas a gente está... Se é para um bem, se é para se apertar por 15 dias, que seja assim, então. Mas não podemos perder o grande pulo do gato que os salões têm na mão, né? Exato. Aqui atrás de mim, aqui, ó, dá uma olhada aqui, ó.
Os salões têm o grande pulo do gato, e é mais uma vez a gente vem falar do quanto que ele foi importante na primeira onda, né, Ale? As linhas home Muito. care. É, e o quanto que vai ser importante agora nessa segunda onda, né? Então, vamos começar. Eu acho que como tá aí, Guilherme? Tá, o pessoal entrou, tá bacana. 104. 104. Vamos lá, vamos dar início, vamos bater um papo, não vamos tomar muito tempo, né? De todos vocês aí, até porque não é tomar tempo, a gente entende que isso é uma conversa de empresários. Nós estamos aí com a Lei, com um intercâmbio bem positivo, que vai compartilhar um pouco da experiência que virou cultura nos Estados Unidos e Bélgica, que a mulher já sai pedindo qual é o shampoo e qual é o condicionador. E o Ale vai compartilhar conosco aqui, Ale. Nós queremos ouvir você, tanto que você presenciou ali na Bélgica, na Europa, e que você vem presenciando aí nos Estados Unidos, em Miami e até Califórnia, né? Você chegou até lá na Califórnia e presenciou isso. E o que é cultura aí, que é super normal, para nós aqui, a gente ainda tem que puxar a orelha desses cabeleireiros para acordar de uma vez por todas e pôr na cabeça deles que a linha home está dentro do salão deles, né? Que o primeiro acesso a esses produtos está legal aí. Qual câmera eu estou olhando para o Ale aqui? Qual câmera para o Ale? A câmera do Ale. Então, Ale, o que que a gente quer com isso? Que a pandemia deixe, lógico, já está dando uma lição grande no quesito humanidade, tristeza para algumas famílias, né, que perderam entes queridos, e que também desperte no profissional cabeleireiro o que eles sempre tiveram na mão: as lojas Garden Flowers Cosméticos, pô. Que não seja Garden, eu falo sempre, viu, Ale? Que o cabeleireiro seja bem-sucedido, mas que tenha uma loja independente da marca. Claro que a gente puxa, né, Guilherme, sardinha para Garden, mas é uma coisa que está na mão deles e eles não entenderam ainda, né? Não conseguiram entender. Na primeira live que nós fizemos, tivemos muitas adesões de lojas Garden Flowers pelo Brasilzão aí. Você foi um dos pioneiros que ainda estava conosco e fez esse intercâmbio bem legal mesmo, bem legal. Então, o que que a gente quer com isso, Ale? Primeiro, ajudar o cabeleireiro a ter argumentação. Sabe aquele cabeleireiro, Ale, tímido? Que ele ainda é tímido, ele tem vergonha de vender algo que não é vergonha. O consumo, isso aqui não é um bem, é diferente, né? Um bem fixo e um bem de consumo. Bem de consumo não é empurrar. É diferente de vender um sapato, um tênis, né? Que eu tenho sapato e tênis, mas quero um modelo novo. Não, aqui não, aqui é um consumo diário. A mulher lava o cabelo a todo momento, higieniza o cabelo a todo momento. Então, não é vergonha nenhuma o cabeleireiro tá passando aí para ela um pacote, incluindo um cronograma, um pacote. Então, vamos criar aqui vários tipos de ferramentas e você, que é um cara da linha de frente e tinha aqui no Brasil uma venda significativa de home care, tanto você quanto todos os técnicos Garden, alguns nem vendiam. Eu cito o exemplo aqui, Sueli Kelian está estourando aqui, Ale, graças a Deus, ela está indo super bem aí com vendas Bom. linha home. Toda semaninha ela vem aqui, sai com a sacola cheia, e a gente fica Ó. feliz. Por quê? Porque ela entendeu, né, a proposta e o quanto que isso financeiramente somou para ela. Então, pô, testemunho da Marcela Mendes, comprou um carro ali mensalmente ali com os produtos home. E aí é que está o pulo do gato e o grande negócio aí do salão de cabeleireiro, né? Essa comercialização de linha home care dentro do salão, não só linha home care, mas linha de finalização. Acabou de chegar aqui, ó, o óleo de argan em aerosol, o spray, né? Os reparadores de pontas com extrato de broto de bambu. Então, o que que eu vou falar aqui um pouco, Ale? Da nova rota da Garden, no quesito matéria-prima, o que que a gente traz de base agora nessa linha nova, essa linha que vem repaginada, uma linha mais chama mais a atenção do consumidor final. Eu vou dividir um pouco, por mais que eles me chamam de louco.
as nossas formulações e o consumidor que está aqui nessa live, tem muito consumidor, entender a importância de comprar um shampoo dentro do salão e não na gôndola, não na perfumaria, não desmerecendo nenhuma marca que esteja na perfumaria, mas eles entenderam o quanto que um profissional cabeleireiro, Ale, sabe o que, que o cabelo naquele momento está precisando. É vocês que têm a vivência, vocês que estão ali quase que todo mês fazendo procedimentos naquele cabelo. Então, em algum momento, você vai indicar o Regeneration. Em outro momento, você vai indicar o Hidracarbon. Olha, agora para com o Regeneration, entra com o Hidracarbon. Eu sei, pô. Então, hoje, eu tenho uma situação, Guilherme, vou até dividir com você aqui, que tem amigos meus que falam, poxa, minha mulher gasta uma nota com produtos comprando pela internet e o cabelo dela nunca fica bacana quando ela vai fazer lá no salão que usa seus produtos. O que é que pega? O que, que acontece? Pô, primeiro, que o profissional cabeleireiro sabe como fazer o procedimento até de uma simples hidratação. Sabe o tempo de pausa, sabe como lavar o couro cabeludo, sabe como enluvar essa fibra. Segundo ponto, a hora que ele indica uma linha home, eu falo com meus amigos, a hora que ele indica uma linha home, ele sabe o que o cabelo está precisando naquele momento. Às vezes, um hidracarbon pós-mechas traz um benefício muito maior que qualquer outro. E o que é interessante para o consumidor final que está aqui assistindo aqui essa live. Uma coisa que eu falo sempre e eu dou como exemplo. Se ele quer a garantia do serviço feito pelo profissional cabeleireiro, por que não seguir o protocolo? O que é o protocolo? Comprar o que ele está indicando para levar. Por quê? Se o cliente final está comprando uma linha home que você indicou ali, após um procedimento que você fez, claro que se existir algum tipo de reclamação do procedimento, você vai de forma gratuita corrigir. Concorda comigo ou não? Sim. Concorda? Isso aí. Então, aquilo que eu falo. Vocês profissionais, eu falo sempre uma outra situação e dou como exemplo a concessionária quando eu compro um carro zero quilômetro. Para mim ter garantia de motor e câmbio, eu não sou obrigado a fazer as três primeiras revisões na concessionária? Então, imagina só, a mulher foi no salão, fez um procedimento químico. Você está indicando para ela o Regeneration. Porque você sabe que vem o verão aí e ela quer ir para a praia, quer ir para a piscina. E no Regeneration nós temos o terceiro passo, que é o nosso livre. Você está indicando para ela o que é melhor pós-procedimento que você fez ali. Explica para ela que o shampoo, por ter ativos, tem que dar uma pausa de 1 minuto a 5. Explica para ela que o nosso segundo passo não é um simples condicionador, mas é uma máscara que condiciona, que é rica em ativos. E antes de ela entrar no mar ou na piscina, ela tem que usar o nosso livre, junto com o Moringa, que vocês sempre indicam. Se der algum problema lá, você concorda que você vai recepcioná-la e corrigir de maneira gratuita? Então, não é muito mais vantagem a cliente final seguir o que vocês, profissionais da beleza, estão indicando? Para quem se aventurar em comprar um produto que não sabe a procedência, sendo que um cabeleireiro sabe a procedência do shampoo, da linha que ele está oferecendo? Então, o que eu quero dizer com isso, Ale? Que está na mão do cabeleireiro, de uma vez por todas, entrar no negócio e criar as lojas de linhas home care dentro dos salões. Todos vocês já têm custo pago com aluguel, água, luz, telefone, Wi-Fi. Vocês têm tudo lá já que vocês já pagam todo mês. Tudo isso que vocês pagam é para oferecer serviço de vocês. Química, loiro, tratamento, corte, penteado, tudo que envolve serviços no salão. Por que não agregar uma venda dentro do salão? Explica para mim. Se o primeiro contato da mulher que cuida do cabelo dentro do salão, explica para mim o porquê que o cabeleireiro vai ser tímido de não oferecer. Às vezes ela fica esperando, Ale, uma dica. Você acredita? Sim. Imagina só, se ela está com uma loja ali recheada de produtos, né?
Está aqui o Potência, que vem vendendo bem também. Ó. A linha de umectação de manteigas vem vendendo bem. Agora eu te pergunto, se eu tenho essa acessibilidade através do salão, por que o cabeleireiro não foi para vender? Eu preciso entender o porquê. A gente bate um papo com vários cabeleireiros e faz contas e mais contas e mostra para ele. Ah, Tiano, mas veja bem, ó, a linha profissional, a mulher acaba não comprando porque acha um pouco mais caro. O que é esse pouco mais caro? Nós estamos falando de uma diferença enorme de cosméticos profissionais para cosméticos de gôndola, Lê. O cara que cria um cosmético para gôndola, ele está brigando por preço. O cara que cria um cosmético voltado ao profissional, ele está querendo durabilidade do procedimento. Garden é isso. Eu quero já aqui passar até, antes que eu esqueça, de forma rápida. Olha a composição, olha, que tem, por exemplo, o nosso shampoo Regenerate. Explica para mim como que isso não vai dar certo. Ó, enquanto hoje um shampoo que está na gôndola tem de 5 a 6 matérias-primas, eu vou mostrar a quantidade que nós temos na nossa linha. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Ale, nós temos aqui quase 20 itens. Dentro desses 20, tem as bases, lógico. E ativos, eu vou te citar aqui do Regenerage. Depantenol, um Regenerage. Eu estou lendo uma ordem Fabril, Ale. Aqui não tem invenção, não, tá? Isso é uma ordem Fabril e o controle de qualidade dela aqui embaixo, ó. Número do lote aqui, ó. Vocês estão enxergando bem? Está enxergando bem aí, Guilherme? Eu tenho nesse... o Seiva Mel, que é o famoso mel de batata, que a gente usa como apelo. Temos o Queratrix, que é a queratina vegetal com creatina. Tem mais, tá, Lê? Não parou por aí, não. Olha que interessante. Nós trabalhamos aqui com o lauril glucosídeo, que é um plantarém que deixa a espuma, aquele lauril, o sulfato de sódio, mais com sensorial de toque mais aveludado, para não agredir tanto a fibra. Olha quanta coisa. Nós temos o Olimen 300, que é extraído do azeite de oliva, da americana Halstar, uma empresa que veio para o Brasil e está ganhando um mercado monstruoso por trazer essa parte tecnológica para shampoos e máscaras. Então, primeiro, ah, Tiana, mas como eu vendo isso? Eu não vou ficar falando de tudo isso. Ela vai falar muito pouco, ali. A cabeleireira, ela vai falar muito pouco. Ela passar a segurança do procedimento, olha, para que você gostou do resultado, ah, amei. Para que tenha essa durabilidade, te aconselho você levar essa linha home care. Mas quanto custa essa linha home care? Um exemplo, tá, Lê? Ah, os 3 passos está custando R$90, certo? Nossa, mas eu vi ali a tal da... vou falar o nome aqui que pega mal, né? Que eu vi lá que está R$60. Comprando o kit deles está 60, os 3 passos. O de vocês está 90, nossa, estou achando um pouco fora. Tem, hoje, Ale, tem consumidoras finais que entendem os números e sabe o quanto que um shampoo profissional dura muito mais que qualquer outro. Isso está muito claro. Eles entendem com Garden, que é um 2 em 1, eu tenho uma máscara que condiciona. Olha essa consistência, né, Ale? Eles até estão reclamando, né? Olha isso. Ó, dá uma olhada isso aqui. Trabalhamos com uma essência extremamente fina, essência que eu tenho durabilidade na fibra. Ó. Tomei banho onde eu vou, o pessoal está sentindo o cheiro. Então, primeira argumentação, maior durabilidade. Ah, por que é caro? Porque dura mais. Primeira coisa. Segundo, ativos com quantidades terapêuticas e cosmetológicas que dá resultado para a fibra. Não adianta eu usar um apelo, um exemplo, de queratina, e eu pôr só 0,100. Não faz nada, não dá resultado nenhum. Com a linha profissional, o consumidor final tem essa segurança, né? Sim. Ele tem essa segurança. Que o apelo que está ali, o depantenol que está ali, passa de 1%. O Queratrix que está ali passa de 2%. O Seiva Mel passa de 3%.
Não adianta eu ir para uma gôndola ver lá o apelo da arginina, ó, vi aqui, a Garden também usa. O que que muda de uma receita de bolo? Por que que o bolo de chocolate da padaria X não é o mesmo gosto da padaria Y se os dois são bolo de chocolate? Um exemplo claro. Por que o bolo de chocolate, Ale, que sua avó faz, não tem o mesmo gosto do da sua mãe? É igual? Não. Não é. Porque ela acrescenta o ingrediente a mais. Uma põe 0,100 de leite condensado, a outra põe 1%. Aqui a mesma coisa. Então fica distante. Gôndola com Garden, linha profissional, home care. Fica distante. Então o cabeleireiro vai ter a segurança do quê? Recompra. Convenci a cliente a comprar, ela todo mês vai querer comprar um shampoozinho dentro do salão. Não é só ela não, Ale. Salão hoje tem giro, tanto cabelo, quanto unha, quanto pé, quanto estética, depilação. Existe um giro dentro do salão. Que não é só cabelo. Então, se ela já está ali, terminou uma depilação, por que não, naquele momento, levar um shampoo? É um produto de consumo. É diferente. O cabeleireiro tem que entender que ele não está empurrando, não. A cliente vai comprar em qualquer outro lugar. Se ela não falar, não vai ser com ela. Ale, vamos lá. Chegou a pandemia. Lembra da outra live que nós falamos? Atenção, profissionais cabeleireiros. Pega as 30 melhores clientes de vocês, que são parceiras, que são amigas. São amigas suas, pô. Cria um elo, cria uma amizade, cabeleireiro e cliente. Quantas amigas, Ale, você tem aí nessa trajetória aí que você tem e história de salões? Quantas? Você criou uma amizade. E o quanto que elas confiam em você? Se você conseguiu atingir esse público, por que que não, ninguém consegue? Porque a primeira coisa que os cabeleireiros têm que tirar da frente é o pessimismo. O negacionismo, né? A todo momento criar obstáculo em algo que não tem, que ele nunca tentou. Ah, eu tentei e não adiantou. Não, tenta. Vamos tentar. Primeira coisa que tem que acontecer. Vamos tentar. Não adianta eu pegar como regra minhas amigas cabeleireiras que não vende e achar que eu também não tenho capacidade para isso. Primeira coisa, otimismo. Se existe procura, existe demanda, existe o cliente que o compra e usa, por que que não está comprando no salão se é o primeiro acesso? Esse é o primeiro passo do negócio. Segundo, argumentação pequena, Lê. É pouco que ela vai falar. Maior durabilidade, eu vou ter uma maior durabilidade, ou seja, vai durar mais, você vai perceber. Segundo, eu tenho uma garantia que seu cabelo volta para mim, que é a minha matéria-prima, né? O que é a matéria-prima do salão de beleza? É o cabelo. Esse cabelo volta para mim aqui de maneira com que eu consiga abrir novamente uma altura de tom legal, que eu consiga trabalhar um procedimento químico, que a coloração que eu estou aplicando vai ter maior durabilidade. As garantias estão numa simples linha home care, pô. Ah, que chama Cinter, é? Então, tudo é um conjunto, isso está dentro do salão. Mas se o cabeleireiro não despertar para isso, não dá. Ai, mas quanto que é isso? Pô, investimento aí para montar uma loja legal? 500 a mil reais que seja. Nossa, que grana. Pô, mas você não está investindo em algo fixo, como uma prancha secador, que é só desgaste, ele só vai perdendo. Você está investindo em algo que vai te dar dinheiro. Ale, para você abrir hoje num cruzamento aí, eu sempre cito o pipoqueiro, daqui a pouco os pipoqueiros vêm aqui na porta. Daqui a pouco os caras vêm tudo aqui. Ô, Xan, toda vez que você pega a gente, mas para abrir, para você ser um pipoqueiro, primeira coisa que você tem que fazer é o quê? Comprar um milho, pô. Você tem que ter pipoca lá para oferecer para o cara. Então, tudo é investimento. Mas é pouco, com um retorno absurdo. Vamos falar de retorno, Ale? Cris, eu acho que a maioria, a maior parte do problema dos profissionais é exatamente esse preparo. Por quê? Eu analiso muito, eu faço parte de grupos da Garden do mundo inteiro, né, onde a gente sempre tem o compartilhamento de informações,
tem dúvidas. Então, profissionais do mundo inteiro entram em contato comigo. Ale, olha, eu estou com uma dúvida em tal situação, o que fazer? Qual o maior problema que eu vejo diante de tudo isso? Como eu já tive o prazer de trabalhar na Bélgica, trabalhar em alguns outros estados aqui dos Estados Unidos, e hoje estou aqui em Miami. E qual a diferença de tudo isso? Eu acho que tudo se resume a um mesmo detalhe. Seja em Portugal, seja na Itália, seja na França, seja em Luxemburgo, seja em qualquer lugar, o problema é sempre o mesmo. Qual? Falta de preparo do profissional. Hoje, por exemplo, estou aqui em Miami e muitos profissionais... Poxa, Lê, está precisando de profissional aqui? Aí, sim, estamos precisando de profissional. Aí eu pergunto, você tem visto americano? Não, não tem. Cadê o preparo? Cadê o seu preparo? É a mesma coisa o profissionalismo na questão do salão. Quando a cliente entra, e aqui, como na Bélgica, como na França, como em Luxemburgo, a cliente chega no salão com o cabelo totalmente fragilizado, sensibilizado. Por quê? É uma cultura profissional que, para atingir um clareamento, como a cliente quer um platinado, um perolado, para se atingir um clareamento, eu necessito de usar uma volumagem alta de oxidante. E isso nós já provamos a cada curso, a cada classe que nós damos, que com apenas 20 volumes eu chego a um 10, eu chego a uma altura de tom 9. Isso é muito importante. O profissional, o estilista, ele está mudando a visão dele e vendo que, sim, é possível chegar a uma altura de clareamento alta com uma baixa volumagem. Eu não necessito 40 volumes para chegar a uma altura de tom 9, que é o necessário para que um cabelo, um loiro, seja bonito, seja perfeito. Aí os profissionais perguntam, ah, Ale, por que que eu vejo muitos loiros que se mantêm bonito até o retoque, e o loiro que eu faço no salão, ele saiu bonito, mas daqui a 20 dias a cliente voltou porque está amarelo. O segredo está na altura de tom. Quando eu chego, ou seja, é o preparo profissional, o meu preparo profissional vai garantir com que o meu trabalho tenha durabilidade, tenha qualidade, e que isso se prolongue e a cliente volte até mim por causa da qualidade. É como aqui nos Estados Unidos, né? Eu estou aqui há 30, vai fazer 30 dias amanhã, dia 9, que eu cheguei nos Estados Unidos, comecei a trabalhar no dia 10, e eu já tenho várias clientes retornando pelo fato do acompanhamento completo. Ou seja, a cliente entra no salão, cabelo extremamente danificado, cabelo extremamente agredido, e aí é onde eu entro com o tratamento SOS, para que ela conheça. Algumas eu já estou entrando direto com o choque, porque tem muitos fios novos, tem muitos cabelos quebrados também, e aí tem todo aquele frizz, ou seja, eu faço um tratamento, ela vê o resultado de melhora de força, mas ainda tem aqueles frizz. Então, nesses casos, eu estou entrando direto com o choque. Alguns casos de cabelo extremamente sensibilizados, estou entrando primeiro com SOS e, na sequência, depois de 15 dias ou uma semana, eu estou fazendo um choque para que ela tenha um tratamento completo. Eu reponho força, reponho massa e entro ali com um disciplinador onde eu vou retirar todos os frizz desse cabelo. E qual o resultado disso? A cliente regressa toda semana, regressa a cada 15 dias. Por quê? Porque quando ela vai na recepção pagar, está ali o sua home care na sacolinha para que ela leve. Ah, isso eu estou empurrando? Não, é uma preocupação, seja um lease control, seja um regeneration, seja um defined curls, é uma preocupação que eu tenho com a minha cliente dela estar levando. E sabe o que é mais bacana? Aqui, o CEO do Visage, daqui a pouco ele vai dar uma palavrinha também, isso é importante, né? Porque ele tem toda a visão aqui de Miami, de como é todo o funcionamento, é muito importante. Então ele vai dar uma palavrinha aqui conosco, para a gente sentir essa coisa de Miami, de como o Garden está em Miami, do crescimento e da venda de home care, da importância que tem. Então é muito bacana, porque ele criou um pacote, por exemplo, se a cliente leva um regeneration, que é o shampoo, a máscara e o leave-in, ela está levando 3 produtos, então ele vai ali proporcionar, dar de brinde a ela um home care como moringa.
Isso é muito legal. Por quê? Isso, a cliente, ela não está pagando algo a mais que não é necessário. Pelo contrário, ela está pagando algo necessário para o tratamento do seu cabelo, para que fique perfeito. Ou seja, qual a importância disso? Quando ela regressar ao salão, ela vai ter o cabelo perfeito. Como tem clientes que veio a uma primeira vez, eu não pude fazer, no caso, um highlight, porque umas luzes, né? Porque o cabelo dela estava agredido, sensibilizado. Entrei com SOS, entrei com o choque, e em 20 dias fizemos o highlight, fizemos as luzes nessa cliente, e ela saiu satisfeita. Ou seja, eliminamos todos os frizz, tratamos o cabelo dela, demos a ela total qualidade no seu cabelo, com um simples tratamento no salão. Olha a importância desses ativos a mais em uma home care. Porque ela fez um tratamento no salão e levou para casa a home care. E em 20 dias foi possível fazer um highlight, que era o que ela queria. Ela queria seu cabelo mais claro, ela queria sair com o cabelo que ela queria para ir para um evento, para uma festa. E ela conseguiu, conseguimos isso em 20 dias. Sendo que se ela não tivesse feito um tratamento no salão, levado uma home care adequada, usado qualquer home care em sua casa, não adiantaria de nada, porque eu faço o tratamento aqui e ela danifica na sua casa com qualquer linha de produtos. Então, a importância de casar uma venda completa, porque nós vendemos serviço, vendemos beleza para cliente. Nós, profissionais estilistas, vendemos beleza para nossa cliente, ou seja, qual a nossa maior satisfação? É o resultado final, é a satisfação da nossa cliente. Então, para isso, nós precisamos nos preparar. O que é nos preparar? Ter uma linha que atenda cada necessidade que aparece no salão, porque hoje nós temos diversas necessidades no salão. Ter uma linha que eu possa oferecer um tratamento, um complemento de um tratamento que eu faço no salão, para que ela faça na sua casa, que é a home care. Né? É fundamental. Ou seja, a home care, e como, Cris, 2020, eu viria para os Estados Unidos em março, já era para eu estar aqui há um ano atrás, porém a pandemia acabou fechando tudo e eu acabei não tendo como vir, porque tudo estava fechado, as fronteiras fecharam. Então, eu vivi a pandemia aí no Brasil. E o que salvou nós, cabeleireiros? Eu fiquei com o salão fechado, eu trabalhava, eu atendia em um salão do shopping. Nós ficamos com o shopping 3 meses fechado. Ou seja, ficamos ali 3 meses fechado, com o salão fechado. O que supriu a necessidade, não só financeira minha como estilista, mas sim a necessidade da minha cliente que estava em casa e não tinha um salão para ela ir. Foi a home care. Por quê? Ela continuou trabalhando uma venda, né? Ela continuou cuidando do seu cabelo em casa. Ah, Ale, como você entregou para a cliente durante a pandemia via motoboy? Nós temos aí no Brasil uma parte de entrega muito boa, que é o motoboy. Você chama, ele retira e entrega leva até a cliente, pronto, né? Temos serviços aí no Brasil como Uber que faz entrega. Então nós temos uma categoria de Uber que faz entrega, retira o produto na sua casa e leva até a cliente. Então isso é o de menos. Ah, eu estou com o salão fechado, a cliente não pode vir até o meu estabelecimento, mas eu posso oferecer a ela. Hoje nós temos ela pode fazer uma transferência, pode fazer a melhor forma possível e você entregar na casa dela a linha home care. Por quê? Ah, é uma forma de vender? Não, é uma forma de cuidar da minha cliente. A minha preocupação, eu vejo muitos peluqueiros, muitos estilistas preocupados em ganhar dinheiro. Pessoal, o dinheiro é consequência de um bom trabalho. Lembra aquilo que nós falamos? Se prepare. O preparo é fundamental. Se eu penso em crescer, se eu penso em conquistar o mundo, se eu penso em trabalhar, em crescer meu trabalho, poxa, eu preciso ter uma linha completa, uma linha que me dê tratamento, uma linha que me dê nutrição, uma linha que tenha home care, uma linha para cabelos, para definição de cachos. Ou seja, se eu estou preparado, eu vou atender qualquer cliente que seja e vou suprir a sua necessidade, vou lhe entregar uma home care que vai dar resultado e ela vai voltar satisfeita. Porque não adianta eu oferecer o melhor no salão,
eu trabalhar com descolorante com qualidade, fazer uma descoloração segura, fazer um loiro perfeito, loiro dos sonhos, ela sair daqui e usar qualquer home care que vai acabar danificando todo o meu trabalho no salão. Ela sai com o cabelo bonito no salão e acaba danificando em sua casa. Então, esse tratamento, ele necessita ser completo. Como ele é completo? Aqui, com o simples fato de eu colocar na sacola para a cliente e entregar para ela a home care. Eu posso embutir no valor de umas luzes, de um highlight, por exemplo, uma linha home care. Eu posso dar um desconto, como ela vai fazer um serviço, né, completo, como luzes, corte, tratamento e finalização, é um pacote onde já acabo, vou embutir uma linha home care para que ela use em casa. Então, existem diversas formas de eu mostrar para a cliente que eu estou preocupado com ela e de eu entregar para ela a solução dos problemas que ela tem. Ou seja, nós, estilistas, temos a missão de tratar da cliente. Nossa missão não é pensar no lado financeiro, né? Como a gente vê, poxa, ah, eu sou estilista porque eu não tive uma outra oportunidade de emprego. Não, eu sou estilista porque eu amo ser estilista. Eu sou contador, eu fiz direito e sou estilista. Ou seja, eu sou estilista porque eu amo o que eu faço. E o estilista que ama o que faz, ele tem que visar exatamente isso, é fazer a coisa de uma forma completa, ou seja, cuidar da cliente. Quando a cliente se sente cuidada, ela se sente satisfeita, ela tem resultado, porque ela tem, no salão do profissional, vai ter um produto que atenda a necessidade dela, ele vai oferecer a ela o que era adequado. Ela vai se sentir segura e satisfeita e nunca mais vai abandonar esse estilista. Exatamente, Ale, e ela passa a não comprar mais. Assim, ó, o que fica claro, que eu deixo claro para todos os profissionais cabeleireiros, se você não vende, alguém vai vender para ela. Essa é a diferença de um sapato, de uma bolsa, que eles comparam muito, Ale, que é um erro, né? Ai, mas aquele meu vendedor lá, eu entro numa loja, fica perguntando. Não, isso é consumo. Se você não vende, alguém vai vender para ela. Ou seja, coloca, embute num cronograma capilar. Por que não? Ó, deixando o cronograma capilar comigo, eu tenho aqui a linha Hydra Carbon, que você... Falei, eu citei como exemplo, nós tínhamos um expert em loiros aí, bem conhecido, que ele, toda cliente saía com um kit Regeneration na mão e o óleo de moringa. Todas as clientes. Quanto que custa para fazer as luzes com você? Ah, aqui as luzes custam de 350 a 400. Tá louco? Mas ali do outro lado está 200. Primeiro, loiro. Loiro, eu tenho que ser expert. Então, você quer um loiro luxo, um loiro bacana? Eu vou te dar total segurança. E o que é legal? Você já leva a manutenção. Como assim, Ale? O que é isso? Não, você já leva 4 produtos, home care profissionais, para manter o seu loiro luxo por muito mais tempo. Até o seu próximo retoque de raiz. Como que ela não vai comprar? Olha só, ela nem falou muito. A cabeleireira nem falou muito. Então, terminou o procedimento como, por exemplo, vender counter detox. Ale, uma mulher que vem numa sequência, usando coloração, retoque de raiz, coloração, retoque de raiz, piscina, sol, poluição. Ou por que, naquele momento que ela vem fazer a escova, você não intercalar o counter detox? Ó, chegou um momento que eu percebo que sua fibra está saturada de química. Super importante a gente intercalar um counter detox. O que, que é isso, Ale? Uma desintoxicação, ela dilui, ela ataca, né? Onde tem oxidação de colorações que vão se envelhecendo na fibra, ela ataca, ela tem uma ação antipoluição, ela tem uma quantidade alta do óleo de moringa, que é um antioxidativo que vai proteger sua fibra desse calor excessivo. Então, está na hora de a gente intercalar um counter detox. Você vem só fazendo coloração. Um counter, vamos intercalar. Não, mas é caro, porque eu vi na sua placa que o counter detox está R$70. Então, preço normal R$70 para quem chegou aqui. Você que é minha cliente, que há tempo está comigo, eu vou fazer um preço especial para você. Vou fazer por R$40. Ela vai fazer, Ale. Ela vai fazer.
Então, basta o quê? O cabeleireiro vender melhor o serviço para aumentar o leque de serviços. Eu não posso limitar, abrir um salão, querer ser um empresário do comércio, empresário da beleza, fazendo só progressiva de formal. Não dá, Lê. Não cabe mais no Brasil, não cabe mais no mundo. Eu tenho que ser um empresário completo. Tenho que fazer um bom corte, Alê. Tenho que ser expert em loiros, que é o que dá mais dinheiro para o salão, você sabe disso. Tenho que ter lojas de venda. Alê, eu vejo salão deixando revistinha da Avon, revistinha de Jequiti para vender no salão, perfumezinho. E esquece o que é deles. Isso aqui é pro cabeleireiro. Então, fizemos até, Alê, uma revistinha home care. Já que elas gostam das revistinhas, fizemos uma revista, ó, para elas deixar lá falando o que cada produto faz. Por quê? Bom. A gente quer que o cabeleireiro entre de uma vez por todas, tá vendo? Na onda da venda de linha home care. Olha aí, Alê, ó, falando do lixo contra, para que ele serve. Fizemos essa revista, ó. É uma revista para deixar no salão. E aí, ela vai se vendendo por ela mesma. Pacote de cronograma funciona bem. Todo mundo já sabe disso. Dia da beleza, Lê. Por que não promover no mês de aniversário do salão um dia da beleza? Ah, dia das mulheres, por exemplo. Vamos falar de hoje. Volto a falar do dia das mulheres. Quem é o profissional cabeleireiro que fez alguma promoção? Muitos fizeram, outros nem lembrou. Está errado. Alê, momento de pandemia, momento de eu me reorganizar. Saber para onde eu vou pós-pandemia, isso vai acabar. E o que eu estou preparado para quando acabar? Como que eu me preparo? Pô, tá aí um Force Açaí. Puta de um kit para promoções. Venha fazer promoção e compre sua linha home care num preço atrativo. Chama o distribuidor para o negócio. Cabeleireiros estão aqui me assistindo. Chama o seu distribuidor para o negócio. Hoje os distribuidores não estão mais buscando micro na rua ali. Estão querendo o próprio cabeleireiro como micro. Dá muito mais resultado para eles e muito mais resultado para o cabeleireiro. Sociedade, se juntam. Abracem o negócio. Dá certo. Vira. Graças a Deus vem dando certo. Quantos vem crescendo? Quantos cabeleireiros vem mudando? Tem um material que o marketing está aqui do meu lado, está preparando ali para todos vocês, sobre testemunhos de cabeleireiros, pô. Muito não bom. Precisa acreditar em mim. Testemunho de cabeleireiro que fala, eu era tímido, eu não tinha coragem de vender. Hoje, minhas clientes encostam e falam, o que eu levo hoje? Ale, até linha masculina estão vendendo no salão feminino. A mulher leva para o marido um shampoozinho para esse mês, leva para o marido uma pomadinha. Ah, está acontecendo. O cabeleireiro tem que despertar para o novo, Ale, cultural. Não tire um obstáculo, tire o pessimismo. Tiro, não sei, não dá, sou tímido. Tira, não é tímido, porque quis ser cabeleireiro. Ser cabeleireiro é vender serviço. Sim. Então ela já está um degrau acima daquele povo tímido. Basta falar. Muitos daquela live ali abraçou e estão dando certo, graças a Deus. Ale, nós não temos só shampoo, condicionador. Tem um spray de finalizador. Cara, finaliza ali. A hora que finalizou, a mulher, nossa, que cheiro é esse? Ah, isso aqui é um spray de brilho com óleo de argan. É um argan em aerosol que mantém a cor do seu cabelo por mais tempo e brilho, o que é legal. Tem uma ação anti-odor que se você for para uma balada, for para um churrasco, você não vai fazer com que pegue mau cheiro na fibra. Pô, acabou, falei pouco, Ale. Outro detalhe que é cultural do cabeleireiro aqui no Brasil. Eles colocam o preço de 100% em cima. Hoje, uma perfumaria compra da indústria, foi 30%, 40%. Então, aqui, é diferente de vender o serviço mão de obra. Mão de obra, sim, é essa margem. E é normal, o consumidor já sabe. Aqui não, Ale, eu só ponho na sacolinha. Coloquei na sacolinha, acabou. Eu agreguei aí 20, 30 a mais. Vamos para uma conta rápida, Ale? Vamos fazer uma continha rápida? Sim. Vamos ver se o negócio é bom? Vamos lá. Ô, Guilherme, presta aí uma caneta e um papel, olha só. Ale, um salão, em média, gira de 30 a 60 clientes dentro de um salão, salão pequeno, de pequeno porte. Correto? Vamos falar da realidade que está começando. Isso. Por profissional.
Por a gente bateu um papo com muitos cabeleireiros. Tivemos uma cabeleireira aqui, que o Rogério aí, distribuidor que entrou novo, trouxe a irmã dele, ela passou, ela vende muito linha home care e ela fala, deu um testemunho bem legal também, todos técnicos. Vamos lá. 30 a 40 clientes girando dentro do salão, Ale. Se a gente for manicure, depilação, tudo, eu aumento esse público para quase 60. Certo? Mas eu sou tímido e não tenho o costume de vender, porque eu tenho. Mas eu tenho uma loja ali bacana, tenho um bom distribuidor que me ajuda com argumentação em dia da beleza. Convenci, Ale, somente 30 a comprar comigo. Home care, metade do público que entra e sai do salão. De 60, eu só convenci 30 clientes a comprar. Certo, Ale? Sim. 30 clientes a comprar. Vendi num preço bom. O que é um preço bom, Ale? Chamo o meu distribuidor, falo, ó, tô afim de montar a loja Garden. Vambora. Eu tô afim de agregar mais uma renda no meu negócio. Como funciona? Aí o distribuidor Garden, que está muito bem preparado, que não é distribuidor, é um concessionário, a Garden é uma cooperativa, e ele está com os custos bons, ele está com agressividade de negócio, está com sede de negócio. Todos nós estamos querendo fazer acontecer. Todos os cabeleireiros têm um ponto, já paga aluguel ali. Por que não agregar renda ali no ponto deles? De algo que é deles? É isso que eu falo, que eles rasgam dinheiro. Aí olha só o negócio ali. Ó, vamos pôr para venda dois passos por. Vamos pôr um preço bom, vai, R$70. Aí com o living, R$90, os três passos. Todo mundo compra um living, principalmente no verão. Vendemos muito aí na Europa agora que passou o verão, em meio à pandemia. Vendeu muito living, vendeu muito óleo de moringa, vendeu muito. O nosso reparador de pontos, que agora é silicones, extraído do açúcar da beterraba, um silicone 100% vegetal, com extrato de broto de bambu, coisa fina, coisa chique. Nós estamos falando Garden, coisa chique, tá? Essência fantástica, Amor Amor, Angel, Miss Jor, top. Agreguei, vamos falar só disso aqui, 90. Ale, dos 90, na parceria com o distribuidor, sobra para ela R$30 desse kit. São 30 clientes, são 900. Ale, R$900. De lucro. É, às vezes de ela lucro. Não deu do ponto dela. Bom, pode ser o convênio de dois filhos dela, pode ser a parcela da escola do filho dela. E se ela for empresária, ela chega no Guilherme, distribuidor, fala, Guilherme, chega para cá. Eu tenho R$900 em dinheiro. O Guilherme chega para ela e fala, você pode pegar em dinheiro ou eu pego e te vendo duas orgânicas no preço lá embaixo, você pega em produto. Dois kits orgânica mais um kit hidracarbo. Então, eu te dou duas orgânicas e um hidracarbo para você fazer as promoções, preços agressivos, e aí o negócio dela começa a pegar forma. Ela no bairro começa a ser agressiva, porque ela tem ali uma condição melhor de negociação de compra. Você concorda comigo? Claro. Sobrou 900. Ela pegou dois kits. Um kit Excellence Tree, ele rende aí, ô Guilherme, marca aí, de 12 a 15 cabelos, certo? Yeah. Se eu fizer barato, uma, é semi-definitiva, não é nem uma progressiva. A Excellence é uma semi-definitiva, que não afina a fibra, compatível com qualquer química, pode descolorante na mesma hora. Eu me empolgo um pouco, eu quero falar do que é Excellence Tree, né? Eu me empolgo. Então, olha só. De 12 a 15 cabelos. Certo, Ale? Olha o lance. Faz aí o preço barato. Vamos falar periferia aqui. Tá? Foi R$150. Uma semi-definitiva, R$150. Vezes 12 cabelos. Põe aí, Guilherme. Fazendo aquela promoção, né, Ale? Para ter esses 12 no mês. Quanto que ela pôs no bolso? Fez aí? A Beatriz está fazendo aqui. Ô, Cris, só é importante realçar, ressaltar, né, o peluqueiro assim, ah, como um litro faz de 12 a 15 cabelos. Não, lembrando que Excellence Tree é um litro 150, a Garden está bonificando com 150 ml, né, como choque, como qualquer outro, ou seja,
isso tem uma rentabilidade muito maior. Se colocarmos esses mesmos 150 ml no valor cheio de uma excelência e eu pensar em um produto barato, eu tenho com 150 ml, eu consigo fazer dois cabelos médios, tá? R$150 são 300. Ou seja, já pagou ali quantos por cento do kit? Né? 80% do kit? O kit saiu para mim por 20% do valor total. É, eu estou aumentando em 15% o lucro dela do salão. Olha só. Aí, Ale, olha só. Um kit Excellence, num preço agressivo, ela usando o apelo da semi-definitiva, usando o apelo do não afinamento da fibra, ela tem R$1.800. R$1.800. Olha o que a linha Home Care vai proporcionando para ela. Ah, quer saber, Cristiano, eu quero fixo os 900 em dinheiro. Ótimo. Pega ali, já é metade do aluguel, às vezes o aluguel completo inteiro, dependendo do salão. Ale, é um puta negócio. O cabeleireiro, ele tem que começar a administrar melhor a parte administrativa. Ele enxergar o negócio dele como um negócio. E primeira coisa que ele tem que fazer é acreditar no que ele abriu, no negócio dele. Muitos se abatem em meio à pandemia. Não, o que, que eu estou fazendo para melhorar? Cara, eu já tem cabeleireiro ali que ainda funciona como aplicador de produto, só para você ter uma Sim. noção. Olha que absurdo, ela estudou. Olha só, eu ouvi aqui nessa mesa de negócios, de reunião, o cabeleireiro falou, eu não compro coloração, eu só aplico. Mas você aplica. Colorimetria, como que você garante a durabilidade, a altura de tom que está o cabelo, a parte de recepcionar o carbono dessa fibra, como que é isso? Ah, não, elas já sabem. Quanto você cobra para aplicar? Ah, eu cobro 35. Olha só, Alê. Aí, quanto custa uma coloração com alta taxa de amônia, diferente da nossa aqui hoje, comprovadamente, e atestado por um CRM, Conselho Regional de Medicina, menor taxa de amônia nível nacional e mundo, hein? Porque na Itália e Espanha quiseram vender as nossas quiseram passar colorações para nós, para a gente comercializar na Europa, e no teste a gente viu a diferença de durabilidade e taxa de amônia. Então é no mundo. Uma coloração Garden Color, 3 fundos de pigmento na base, toda a cor oxida para cores frias. Uma coloração Garden Color com micropartículas prateadas, ela vira um cromo, que no cabelo isso doa brilho. Uma coloração que ela tem, sim, real, complexo biorestore e colágeno, numa porcentagem terapêutica que dá resultado. Não adianta usar apelo ali. Ah, minha coloração tem colágeno e biorestore. Só que eu ponho 0,100, não adianta de nada. Um Garden Color, meia cabeça de qualquer marca ali, desafio a centenárias aí, ó. Meia cabeça Garden Color, meia cabeça centenária. Deixa a sua cliente falar do resultado. Você desafia qualquer um. Então, se eu tenho uma coloração dessa, que chega num salão, vou falar Brasil, a 22, que seja, 19. Olha só, uma iMed Excellence da L'Oréal, posso falar aqui, que a gente vai falar bem, porque é um produto bom, que é o que está na gôndola, é um dos melhores. Está 23. Então, por que, que eu vou ser aplicador de produto se eu não posso vender aqui internamente algo diferente para o cliente final? Então, eles estão esquecendo do princípio básico para ser cabeleireiro, Ale. Vender serviço, falar com o cliente, criar um network com essa clientela. Tem que ser assim, mestre. É o que você acabou de falar, pô. Ou eu sou um hairstylist ou sou um aplicador. E aplicador de produto, Ale, hoje eu faço com o Guilherme Cabeleireiro para 35. A hora que apertar meu bolso, eu peço para minha cunhada, minha sogra, minha amiga aplicar. Tem que sair fora disso. Traz o... Ah, mas eu não tenho esse público. Porque você não foi em busca dele. Põe nas redes sociais. Hoje é um marketing barato. Põe lá. Aqui aplicamos colorações profissionais com resultados de maior durabilidade. Aqui temos loja, home care, profissionais com ativos de verdade. Criatividade ali. Coloca Chris, lá... E o mais importante, o dia que essa cliente for a um salão e o estilista fizer para ela uma coloração que vai ter durabilidade,
que não vai ter desbotamento, ela vai voltar para ele aplicar? Não. Por quê? Porque ela falou, nossa, o estilista que eu fui, ele parou 5 minutos para conversar comigo antes de aplicar a minha coloração. E ele me convenceu de que é mais vantajoso eu usar a coloração que ele tem no salão. E ele me mostrou a diferença. E eu vi essa diferença no dia a dia. Ou seja, o profissional, o estilista, ele tem que parar com a mania de que, ah, se eu não aplicar, eu perco a cliente. Não. Se eu aplicar, eu perco a cliente. Por quê? Porque quando um estilista para 5 minutos para conversar e convencer ela de que usando uma coloração profissional ela vai ter mais durabilidade, inclusive no YouTube da Garden tem um vídeo que eu fiz lá de uma cliente que usava a Garden Color e quando eu estava viajando para a Europa, ela retocou com linha comercial. E quando ela voltou ao salão, eu fiz questão de passar chapinha no cabelo dela, passar prancha e falar, olha a diferença. Onde tinha uma coloração do dia a dia, desbotou totalmente. E onde tinha a Garden Color, que era mais velho, porque ela tinha passado antes e depois passou as colorações, se manteve a cor perfeita. Ou seja, é visível a diferença. Aí, quando essa cliente notar a diferença, de uma coloração profissional, durabilidade, qualidade, perfeição, ela vai voltar nesse profissional para retocar a coloração dela? Não, ela vai no profissional que ofereceu para ela o novo, ofereceu para ela a qualidade, que mostrou para ela que ele não está preocupado em simplesmente aplicar a coloração, mas que ele está preocupado em deixá-la bonita e manter o cabelo dela bonito e saudável por mais tempo. E assim, né, Ali, essa migração... É assim, ó, eu até instruí alguns cabeleireiros, como eu migro isso? Tiano, então qual é o caminho? Não nega. Fala, ó, legal, dessa vez a gente vai estar aplicando aqui essa coloração, mas nós estamos com uma opção nova, uma novidade, uma coloração com um sistema de pigmentação menor que a grande maioria, que tem uma penetração bem superior em cabelos com cadeia aldeídica, com formol e excesso de química. Então, nesse primeiro momento, eu vou até aplicar aqui. Quando você retornar, não traga mais. Venha fazer com essa coloração profissional, que eu vou te garantir uma maior durabilidade e já estou cuidando da sua fibra capilar. Por que que eu estou cuidando dessa fibra? Porque é uma coloração rica em proteínas. Tem o colágeno e BioRestore, que vai cuidar do fio. O que que é legal o cabeleireiro ter isso em mente sempre, Ale? Quem... deixa o cabelo vivo, eu falo brincando de uma maneira bem conotativa, né? Quem mantém viva a fibra é o cosmético, é vocês cabeleireiros. O cabelo, para ele ter vida, é vocês, através da cosmética, com a habilidade de vocês, que mantém o cabelo bonito, macio, solto, brilhoso, com vida. Você vê aí o Pro Repair 186. Putz, os caras conseguiram desenvolver um ácido bem próximo que traz aí a parte lipídica para a fibra. Olha o quanto que a cosmética está evoluindo. Olha o repositor de aminoácidos, um Replenish. Então, está muito próximo disso. Basta o quê? O cabeleireiro vender melhor o serviço. Primeiro ponto, cria-se a loja, vai para o negócio. A gente chama o pessoal ali para uma reunião de negócios. Loja, Garden, Home Care. Vamos falar de linhas Home Care. E aí, dentro da sala de aula, cada um cita as dificuldades que eles têm. Mas vem para cá, pô. Vamos bater um papo. Vamos pôr em prática. Vamos bater cabeça junto. Vamos errar. Vamos acertar, mas vem para a sala de aula. Vem aqui, ó. Vamos lá. Como que funciona? É assim. Vamos falar da tratativa. Financeiramente, como funciona essa compra, essa venda. O cabeleireiro que ainda não entrou nisso. Muitos estão entrando ali, graças a Deus. Está alto o índice de cabeleireiros que estão investindo em linha home care. A maioria entendeu, nessa pandemia, que é o pulo do gato. Ale, as centenárias, vamos falar de algumas marcas de gôndola, enxergou isso no cabeleireiro. Sabe que ele é o maior formador de opinião para indicar o shampoo e o condicionador. É o cabeleireiro, não tem outro caminho. E eles têm medo. Hoje, as centenárias têm medo do cabeleireiro. Medo. Algumas bateram firme no cabeleireiro aí, ó.
Marcas que eram profissionais foi para as gôndolas, deu as costas para o cabeleireiro, porque eles têm medo. O cabeleireiro é uma ameaça. Se o cabelo, é aquilo de acordar o gigante. Se o gigante despertar, meu amigo, tchau. Só vai ter venda de cosmético dentro do salão. Cabe o cabeleireiro ser o formador de opinião. Ah, mas eu tenho medo de oferecer. Pô, mas que grau de amizade e que relacionamento e confiança se adquiriu com ela? A partir do momento que eu tenho minha cliente e ela confia em mim, Ale, ela vai comprar comigo os cosméticos. Sabe por quê? A diferença de Garden Flowers com as gôndolas não é muita agora. Não é muita. Não é muito. Nós estamos num volume grande, então não é muito. Então está bem próximo os números. Por que não vai comprar, então? Não tem explicação. Ale, isso aqui, ó, toda mulher gosta de escovar o cabelo e pranchar. Como que eu não vendo um defrizante? Toda mulher loira gosta de escovar e pranchar o cabelo loiro, e ela torra o loiro e vocês sofrem depois. Por que que eu não vou usar um defrizante matizador? Tem muita coisa boa para o cabeleireiro vender no salão. Só cabe ele a falar um pouquinho, pô. Ah, sou tímido, então vamos fazer o dia da beleza. Faz o dia do aniversário. Põe no pacote, né, Lê? Põe no pacote. Sim. Ó, no cronograma, quanto que é um cronograma? Ó, cronograma completo, R$400, mas você já ganha o kit hidracarbon e um reparador de pontos com silicone vegetal. Putz, ela não vai pensar duas vezes. Ale, pensa só, R$90, eu já vou lá pagar o meu tratamento. Ela gostou, ela quer a garantia daquilo que ela gostou, que dure. O cabeleireiro está falando, ó, para durar, compra aqui o Regeneration. Pô, legal, bacana. E aí, o que que eu vou fazer? Você que é minha cliente, eu já vou pôr aqui no cartão, vou dividir em três vezes para você. Sai R$90 os três passos, eu coloco aqui e sai 30 por mês. E você tem um shampoo de extrema qualidade na sua, no seu banheiro. No... É o óbvio, Ale. Tá claro isso. O cabeleireiro tem que acordar. Nós temos que ajudar o cabeleireiro a acordar. Ele precisa desse dinheirinho entrando, Ale. Pô, o pessoal está sofrendo aqui com essa pandemia. Pô. Muitos estão atendendo a domicílio, marcando via WhatsApp. Legal, estão se virando. Outros ficam abatidos. Não se abatem, pessoal. Eu falo pela minha filha e minha esposa. Elas ficam loucas para fazer cabelo. Em meio à pandemia, estão fazendo unha, estão fazendo cabelo. Segue os protocolos, mas estão fazendo a domicílio. Porque elas ficam agoniadas. Lê, duas coisas que não saem do salão nunca. Loiros e retoque de raiz. Tem noção? A hora que sai a raiz branca, a mulher fica maluca. Fica maluca. Ela fica louca para atingir. Então, preciso ser especialista nisso. Preciso buscar alternativas para que eu tenha a minha loja Garden e que eu tenha a prestação, leque de serviços. Eu tenho que ser um bom colorimetrista. Tenho que ser um expert em loiros. Tenho que fazer um bom penteado. Precisa ser o top dos top, mas um penteado comercialmente falando. E tempo, tem minha loja. Ah, a minha curva A é a loja? Não, ninguém está falando isso. Mas tem que ter ali uma loja de cosmético dentro do salão, gente. O cliente fica esperando, às vezes, Ale, vocês indicar algo. Eles ficam esperando. Você entendeu? Então, essa live é para despertar e acordar o cabeleireiro. Nós precisamos. Chega de ser atacado por todo mundo. Cabeleireiro, eu classifico uma categoria até pacífica. Quando veio aí essa marca falando o resultado de salão na sua casa, eles assistiram aquilo de forma apática e não reagiram. Nós mandamos ofício para Brasília, fizemos barulho, fizemos... Nosso marketing ficou mandando ofícios para a empresa, diz respeito à categoria do profissional cabeleireiro. Resultado de salões nunca na sua casa. Salão é que entende de cabelo. O cabeleireiro que sabe manusear o cabelo, que sabe hidratar o cabelo. Então, é importantíssimo isso. A gente quis aqui compartilhar com vocês a cultura que existe hoje. Estamos com 308 pessoas, né? Nós queríamos compartilhar a cultura que existe hoje
nos Estados Unidos. Ah, mas Estados Unidos, não, não muda. É que lá já é cultural a mulher comprar no salão. Bélgica, Itália. Pô, nós estávamos na Itália, Lê. Você viu lá, a mulher encosta no balcão e já vai pedindo. Ô, Cris, então, pode falar. É um detalhe importante. Se eu não tenho... Se o profissional estilista, se ele não tem foco, não tem objetivo, ele não consegue, realmente ele nunca vai ter o poder de convencimento. Ou seja, mostrar para a cliente o que é necessário, tá? Um exemplo claro. Hoje, trabalho aqui em Miami, em um salão, onde 100% dos produtos para revenda, 100% dos produtos de uso de lavatório, tá? Eram de marcas centenárias, eram de marcas famosas, conhecidas, e hoje esse salão está cambiando a ficar 100% Garden. Por quê? Pelo resultado que está oferecendo o Garden às clientes. A cliente que não era possível fazer um highlight, foi possível se fazer em 20 dias após um tratamento e uma linha home care. Então, isso é visível, ou seja, mostra-se resultado. Se eu, como estilista, focasse e tivesse a negativa, ah, mas o salão trabalha com as marcas centenárias, poxa, okay. Olha a diferença. Quando eu vim aqui, eu mostrei para a cliente o porquê ela necessita de Garden, ela entendeu a proposta, aceitou a proposta e já retornou. Em um mês, já tenho clientes que voltaram 2 vezes, já tenho clientes que voltaram 3 vezes, 1 por semana, ou seja, vieram essas 4 semanas nesse mês. Por quê? Porque ela sentiu o resultado, ela sentiu diferença. Se eu não entender que quando eu faço um highlight, quando eu faço umas luzes na minha cliente, eu preciso indicar para ela um defrisante, porque vem do tamariliso que traz a proteção, que vai proteger o loiro que eu fiz no salão e vai manter esse cabelo bonito, realmente essa cliente vai embora, vai queimar o cabelo em casa, vai fugir do controle a cor que eu fiz e eu não vou conseguir consertar, porque é um amarelado quando é queimado de calor ou de prancha ou de secador, que raramente eu consigo voltar ao que era antes. Então, olha a necessidade e a importância dessa cliente levar um defrisante, dessa cliente que tinha o cabelo sensibilizado e fez um tratamento SOS, levar um regeneration para tratar o seu cabelo em casa, para manter o tratamento. Ou seja, é um complemento. Então, se eu achar que não tem jeito por isso ou por aquilo, eu acabo acomodando e eu não tenho como mostrar para a cliente a necessidade e suprir essa necessidade. Mas quando eu tenho como objetivo cuidar da cliente completamente, eu tenho ferramentas para indicar e vou mostrar para ela resultado. Ou seja, é visível quando a cliente está usando uma coisa que não traz resultado e quando ela passa a usar algo que te traz resultado. Ela fica feliz, ela retorna ao salão e ela tem a confiança do estilista, do profissional. Então, isso é muito importante, né? Tirar essa coisa de, eu não posso colocar porque a minha cliente usa tal marca. Não, a partir do momento a cliente usa aquilo que o estilista passou para ela que é necessário. Porque quem cuida do cabelo dela? Quando nós vamos no médico, o médico não vai passar a receita, olha, você tem que tomar isso aqui, isso aqui. Eu nunca vi ninguém falar, eu não vou tomar isso, eu vou tomar o que o meu amigo passa, toma, porque o médico dele indicou. Não, ele vai tomar o que o seu médico receitou. E eu, como estilista, eu tenho que ter o poder de convencimento, de mostrar para a cliente a importância que tem um produto para ela usar em casa, que é o complemento de um tratamento que ela faz no salão, onde ela vê resultado, e vendo o resultado, ela vai ver que, na realidade, o pouquinho a mais que ela pagou de uma linha de mercado traz benefícios para ela no custo menor que ela vai ter no dia a dia com o seu cabelo.
Não está pagando base química, está pagando ativos. Isso Exato. É a diferença de comprar no salão. Recado aqui é um consumidor final que está aqui nessa live. Vocês comprando linha home no salão, vocês têm a certeza de estar comprando ativos que vão trazer benefícios para a fibra. Alê, você viu recentemente, e está um burburinho aí nas redes sociais, sobre a Maraísa, que tem alopecia androgenética. Você vê que ela falou? Pô, ela falou, eu tentei de tudo, tomei de tudo, e o que começou a dar resultado, eu comecei a ver meu cabelo reagindo, foi a manipulação do shampoo. Pô, a linha Natura Eterna, cara, é sensacional. A linha Natura Eterna vem trazendo um resultado para a mulherada sensacional. Mulher que tem descamação, doenças no couro cabeludo, excesso de oleosidade na raiz, ali estamos arrebentando de vender. O Defense Scalp para raízes extremamente oleosas e pontas ressecadas, o shampoo Crescimento, Urtiga de Horta, sensacional. Lê lá no Google, não acredita em mim, não. Capalgin, na composição dele, Capixil, na composição desse cara aqui. Olha, é só ler aqui, ó. A gente deixa muito claro os principais ativos. Digita no Google. Olha o tônico, cadê? O tônico está aqui. O tônico estão arrebentando. Por quê? Elas estão vendo resultado. Resultado. E o que está acontecendo agora, Ale? O nosso 0800 chove de ligação. Pô, qual salão eu compro? Pô, uma amiga minha comprou no salão tal, mas aqui eu não estou achando. Então o cabeleireiro está perdendo a oportunidade de estar com uma parceria com a Garden e a empresa que veste a camisa dela, pô. Estamos há 10 anos no mercado, você não viu um produto no Mercado Livre, vendo online? Estamos aqui apostando firme com eles. Vamos embora, vamos fazer essa parceria, vamos fazer a coisa acontecer. Todo mundo tem família, todos são do bem, né? A partir do momento que eu vou ser um empresário da beleza, eu sou do bem. Vamos junto. Esse povo do bem tem que criar essa corrente do bem, como já dizia um amigo meu. Para quê? Para que juntos unirmos forças para fazer acontecer. Tem que ter a loja. Loja está virando. Está dando certo ali. Então, o recado que a gente queria trazer para os cabeleireiros é esse. Falamos de custo. Você vê, para mim convencer 30, comprando só dois itens, eu tenho R$900 por mês ali. Dois itens, 30 cabeleireiros. Não, três, né? Três itens, né? Três incluindo... itens, yeah. Pô, coloquei um spray de brilho, antiodor, que mantém a cor por mais tempo. Já aumento minha margem. Coloquei um óleo de moringa para a piscina, para o loiro, para suportar o cloro da piscina. Já aumentei mais. Reparadorzinho de pontos que eu posso usar em tudo, não só em cabelo, como em pele. Já aumentei. Temos aqui a andiroba, copaíba, melaleuca. O que não falta é opções para aumentar o leque de venda de produtos. O cabeleireiro tem que acordar. Quem está chegando na live agora... Vem para o nosso mundo. Vamos fazer do negócio de vocês renda. Que vocês cresçam financeiramente falando. Não dispersem. Foco no negócio. Muitos ali vai para marketing multinível, vai vender shake, vai vender Avon, vai vender maquiagem. Não! Eu sou cabeleireiro, eu tenho que vender shampoo, condicionador, hidratação, reparador de pontas, defrisante. Soro hídrico ali, o nosso soro hídrico, meu amigo, isso aqui é uma vitamina, isso aqui agitei, joguei no cabelo, antes de entrar na piscina, antes de entrar no mar, misturei com moringa, meu amigo, acabou, saí do mar, joguei o soro, comecei a pentear do lado de quem tiver do lado, vai ficar de olho e falar, nossa, você tá usando aí? Seu cabelo desmaiou, seu cabelo desembaraçou na hora. É um puta no negócio. Fora que protege de esverdear, protege de amarelamento, protege de tudo. De embaraçar, protege a química que eu acabei de fazer no salão e gastei uma grana. Então, quer dizer, hoje o cabeleireiro tem uma ferramenta extremamente ao alcance dele, que é a loja Garden Flowers. Custo, Ale, nós vamos brigar. O distribuidor Garden quer parceria. O distribuidor Garden não quer mais pôr micro.
ele cansou. Os micro, tudo acaba atrapalhando o negócio deles. Eles estão em busca de quê, Ale? Do cabeleireiro ser um micro. Do cabeleireiro ser ali o ponto de venda dele de linha home. E eu repasso isso para as barbearias. É a mesma coisa as barbearias. Pô, o cara terminou de fazer um corte que eu preciso usar gel e pomada. Como que eu não vou vender? Aí, você entra em algumas barbearias, Ale, você vê meia dúzia, um olhinho, aí na outra ponta uma pomada e um gelzinho. Isso vende, isso chama atenção? Primeiro, todo o comércio, e principalmente os salões de beleza, eu tenho que tacar a autoestima lá em cima, Ale. As pessoas, às vezes, vêm desabafar dentro do meu negócio, dentro do salão de beleza, e você sabe disso, pô. Aí, se você está para baixo também, fica aquele ambiente negativo e nada dá certo. Meu, vem para cá, deixa disso, nós vamos superar, vamos passar, amiga minha se deu bem, deu certo, pomada, um monte, shampoo, coloca um monte, ambiente legal, agradável. Tem que ser assim. O ser humano é movido pela massa, Ale. O que hoje uma blogueira tem um poder grande num convencimento até de coisas que elas nem têm base química para falar? Por quê? Poder de persuasão, Ale. Elas têm o poder de persuasão. E aí vai espalhando um pro outro. Quando você vai ver, Ale, a coisa já inflamou. Para segurar depois, tchau. Então o cabeleireiro tem isso na mão. O cabeleireiro é o formador de opinião. O cabeleireiro é o comerciante do bairro mais antigo. O cabeleireiro conheceu a filha, conheceu a nora, o genro, a avó, o vô. Quantas histórias você tem aí, Ale? Começou lá com a mãe, depois agora vem a filha. Agora a filha trouxe a amiga. Aí agora a amiga trouxe uma outra amiga. E você vai fazendo o quê? Aquela roda de bons clientes. O que eu aconselho hoje na pandemia, Ale? Primeira coisa, lista, os 30 melhores clientes, manda um WhatsApp, não tenha vergonha, você não está pedindo nada, você está fazendo uma troca, você não está pedindo dinheiro, você está vendendo algo que ela vai comprar com estranho, Ale. Eu falo por mim, eu prefiro comprar com um amigo meu, barbeiro, do que comprar uma pomada no mercado ou numa farmácia. Eu acredito que o mesmo comportamento elas têm em casa. Puta, quer saber? Esse mês de pandemia, eu vou dar uma força para minha amiga Beatriz cabeleireira. Vou comprar a linha home care com ela. Para que eu vou comprar com estranho? Você entendeu? É natural. Manda lá. Atenção, amigas, clientes. Temos à disposição linhas home care profissionais para manter seus cabelos íntegros e hidratados por mais tempo. Consulte as condições e preços diferenciados. Estamos também atendendo a domicílio com hora marcada. Agende a sua. Para cima. Eu vou aí te atender a domicílio, Ale, e já levo uma linha home. Ale, você vai fazer qual procedimento? Ah, vou fazer um platinado. Pô, Ale, então eu já vou levar o kit Matiz Blonde, para você manter o seu platinado por mais tempo, porque você vai demorar um pouco mais por causa da pandemia, e já leva ali para você um hidracarbo para uso diário. Ponto! Mas não, Ale, isso fica caro. Não. Como eu estou te atendendo a domicílio, eu vou fazer um pacote que eu divido para você em 3 vezes. Põe no pacote. Não fala que os 4 itens vai custar R$150. Não fala. Fala assim, ó. Ah, para fazer o platinado do seu cabelo, ali, o comprimento, tudo. Vamos supor que você é cabeludo ali, igual eu. Tem franjão e tal, tem que fazer um platinado. Então, ó, tudo vai dar R$450. Nossa, mas não era 300? Não, porque aí eu já levo os 4 itens e eu não vou falar 450. Eu vou falar 3 vezes de 100 e pouco. Entendeu a pegada? Não, vai dar 3 de 100 e pouco. Dá um 75 quase, né? Mas 3 de 150, né? 3 de 150. Você entendeu, Ale? Não, vai dar 3 vezes de 100 e pouco. E, ah, mas meu marido vai falar um monte, tá maluco? Eu falei, não, querido. Você vai falar pro seu marido, você vai ficar um bom tempo sem comprar shampoo e máscara hidratante. Então você já convenceu ele.
Quer que eu leve um shampoozinho crescimento pro seu maridão? Um gelzinho, ele usa gel? Ah, usa. Então, pô, já quer pôr no bolo? Fica 3 de 165. E ele não vai ter coragem de brigar com você, porque você lembrou dele. Comprou um shampoo crescimento para ele bacana e levou um gel. Então, tudo é questão de eu estrategizar o meu negócio. Eu faria melhor, Cris. Quer para ganhar cliente? Ah, seu marido usa pomada? Usa, ótimo. Você fechando esse pacote de 450, eu vou te dar uma pomada para o seu marido. Acabou? Você está perdendo? Não está perdendo. Olha o quanto essa cliente está gastando. Qual o custo de uma pomada? Então, olha o quanto a cliente está gastando. Olha, eu vou te dar uma pomada para você presentear o seu marido. Você vai falar, não, olha, eu fechei um pacote com tudo isso e ganhei essa pomada para você. Pronto. Acabou. Perfeito, Ale. Show de bola, Ale. Não vamos tomar mais seu tempo aí. Estamos chegando ao fim da nossa live. Show. É uma hora, gente, esticamos, porque eu me empolgo um pouco. Sabe, Cris, lembrando para os profissionais aí do Brasil, né? A gente tá bolando aí o Salão Visage aqui com a Garden. A gente está montando um escopo para. Calma aí, tem uma novidade. Essa é a cereja do bolo. Né? Essa é a cereja. Você tem que falar de forma empolgante, cara. Empolgante. O profissional. Eu tô sabendo aí que você, junto com o marketing, está criando algo inusitado para os cabeleireiros Garden Flowers. É isso aí. Conta aí, distribuidores. Aí é a cereja do bolo no encerramento. Conta para nós, Hairstyle. Isso aí. O profissional que está em qualquer parte do mundo, né, que usa Garden Flowers e quer dar um upgrade na sua carreira, trabalhar uma semana nos Estados Unidos, fazer um estágio aqui nos Estados Unidos, no Salão Visage, ele vai ter essa oportunidade. Ou seja, vamos montar aí um classificatório onde todos os inscritos vão participar, né? Vão participar ali mostrando o seu trabalho, o seu empenho, sua dedicação, mostrando o seu trabalho, tá? Então, assim, a gente está montando o escopo ainda, onde eles vão ter que mostrar um dia a dia com uma live usando o Garden Flowers no seu salão, mostrar o trabalho, e aí os selecionados dos melhores trabalhos nessas lives feitas pelos profissionais, nós vamos estar analisando. Os melhores trabalhos vão estar concorrendo entre os melhores estágio. Ou seja, vamos fazer um estágio aqui em Miami, no Salão Visage. É possível o cabeleireiro fazer aquele vídeo nas redes sociais em Miami. Tô aqui. Yeah. Olha, sensacional. E detalhe. Se esse profissional se dedicar e quiser uma carreira aqui nos Estados Unidos no Salão Visage, ele ainda vai ter essa oportunidade. É nada. De uma carreira longa e duradoura com Visage e Garden Flowers. Intercâmbio da área profissional da beleza. Profissional da beleza. Uma parceria sensacional, Ale, que você vem trazendo uma ótima ideia. É legal eles estarem, os que tiverem participarem da nossa seletiva, provavelmente em junho, já vão ter praticamente o passaporte carimbado, né? Porque já é algo meio caminho andado, principalmente os técnicos nossos, quem já entrar como técnico juniores, olha só, entrei como juniores pós-seletiva, de cara vai ter intercâmbio aonde? Miami, Estados Unidos, show de bola, Ale, show de bola. Passar uma semana aqui comigo. Que top, cara, top. Essa é a cereja do bolo, o profissional que está aí. Que legal, cara. Sensacional. Então, um recado importante, né? O profissional, ele acaba não se preparando. Então, é importante que, além de usar os produtos Garden, que o profissional tenha seu passaporte, tenha seu visto, para que ele possa fazer esse intercâmbio. Então, isso é muito importante. Tem muitos peluqueiros, muitos estilistas. Ah, Lê, poxa, tem uma oportunidade. Você tem visto? Não tem. Infelizmente, não tem. Ou seja, olha a importância de um preparo pessoal, né? A importância de ter uma home care, de ter um tratamento, de ter um passaporte, de ter. Então, tudo isso é um preparo pessoal. Ou seja, eu tenho que me preparar para um crescimento. Eu preciso me preparar. Hoje.
Então, é possível hoje o cabeleireiro, independente qual a condição, se ele é de bairro, se ele é São A, se é B, se Garden é isso, proporciona para qualquer cabeleireiro esse intercâmbio. Tanto intercâmbio, Estados Unidos como Europa, onde nós temos nossa sede e nosso centro técnico. Legal, Ale, sensacional. Está aí o recado, pessoal. Você que é profissional cabeleireiro que utiliza Garden Flowers Cosméticos, que abriu a loja Garden, mostrou para nós, o marketing vai estar com vocês interagindo. Seletiva de técnicos vem aí. Provavelmente a Le Christian na linha de frente aí, na seletiva. Dali para frente, fácil, muito, de maneira muito fácil, vocês vão ter esse intercâmbio ali no Visagem, com custo pago de hospedagem, ganhando dinheiro, né, Ale? Porque vai trabalhar e vai ganhar uma moedinha, vai pôr um dólar no bolso. É isso aí. Vai pegar um dólar e vai mostrar aí na live, Ale, para nós. É isso aí. Show de bola. Vai ter, então, essa possibilidade. Isso é real, Ale? Conta para mim, pô. Isso é real, seríssimo, então. Seríssimo. Estamos terminando de pôr no papel todas as regras, tudo bonitinho, para ficar tudo certinho. E aí já vamos começar a divulgar. Então, para todos os estilistas que estão acompanhando aí, continue acompanhando nas redes sociais, que em breve vamos postar todas as regras dessa seleção. Seletiva, sensacional. Seletiva de técnicos com intercâmbio. Sensacional. Yeah. Mais uma vez, a gente sai na frente com algo diferente, como vocês saíram. Vocês, equipe técnica Garden, lançou mão na massa, virou febre, todo mundo saiu copiando. Parabéns, saíram na frente com mais uma novidade. Era a nossa cereja do bolo. Ale, um grande abraço. Nós vamos encerrando aqui a live. Vai. Muito obrigado. Manda um abraço para o nosso querido Fred. Mando sim. Que abriu as portas para a Garden Flowers. A gente é muito grato. E tenho certeza que vamos fazer mais lives com muito mais histórias de sucesso. Quem é isso aí. Ale, Christian. Um beijo a todos, obrigado. Um abraço para todo cabeleireiro que esteve conosco nessa live. Muito obrigado pela confiança e parceria. Sucesso. Um abraço.